Princípio de incêndio, a gente está aqui na Avenida Anhanguera com a Rua 11, em frente à Caixa Econômica Federal, quando a gente viu uma grande quantidade de gente correndo de dentro de um ônibus, o pessoal bastante assustado. É esse ônibus aqui do eixo Anhanguera que está atrás da gente. Começou a sair fumaça ali da região do motor. O motorista está até aqui, inclusive, na frente do ônibus. Ele tentou pegar o extintor ali, conter esse princípio de incêndio, mas essa fumaça está saindo por debaixo ali do eixo. Tem um certo combustível vazando ali embaixo também. A Polícia Militar chegou de imediato para poder controlar a situação, retirar as pessoas de dentro do ônibus aqui. A concessionária responsável, a empresa responsável, já foi acionada. Eles estão esperando aqui, né, esse apoio da empresa. E eu conversei com o pessoal também que disse que vai acionar o corpo de bombeiros para poder conter, né, um possível descontrole desse incêndio. Até agora há pouco estava saindo bastante fumaça aqui do ônibus, viu, Manu? Saindo da parte de baixo ali do ônibus. Agora, essa fumaça ela já diminuiu um pouco. A princípio parece que está controlada a situação, mas foi um susto muito grande, porque uma passageira começou a sentir ali o cheiro de fumaça e de fogo, avisou o motorista e quando ele percebeu, o ônibus todo já estava tomado ali por fumaça. Ele parou então neste ponto aqui em frente à caixa, os passageiros desceram correndo, ele pegou um extintor para tentar controlar a situação, mas essa fumaça ela saía, esse fogo estava saindo por debaixo do ônibus, então não foi possível ele conseguir controlar a situação com o extintor. Manu, ali embaixo, a gente vê inclusive ali derramando, a gente não sabe se é combustível, se é óleo. E aqui no motor tá ainda saindo bastante fumaça, viu? Então o pessoal tá esperando aqui a empresa responsável para ver o que vai ser feito. Inclusive os bombeiros também podem chegar para poder tentar resolver essa situação. A gente fica nessa expectativa, não sabe se esse incêndio ele vai aumentar, mas está aqui. Saindo bastante fumaça ainda, o ônibus já foi desligado e continua ali. Mano, a gente vai seguir acompanhando toda essa situação. Os passageiros já desceram, já se deslocaram aqui cada um para os seus destinos. O motorista está aqui esperando, então, para a gente ver como que vai ficar a situação. A gente está na expectativa, a gente não sabe se esse fogo ainda continua lá dentro. Parece que sim, porque continua saindo fumaça aqui o tempo inteiro. Mano, mais cedo tinha bastante volume, agora já diminuiu um pouquinho. Um forte cheiro aí também de diesel. Eu volto com você. Ô, Paty, mas é claro, né, que fica aquele, dá aquele medo em todo mundo, fica essa preocupação, o motorista jamais vai arriscar rodar com esse ônibus, né, pra ele, pros passageiros, enfim, é um risco enorme, a gente consegue ver, agora tá pouca a fumaça, mas na imagem que a gente tem de mais cedo, que os meninos tinham colocado agora há pouco aí, a gente conseguia ver a quantidade de fumaça, imagina, você passageiro dentro do ônibus, começa a sentir esse cheiro de queimado e começa a ver uma fumaça branca subir, é o desespero, você pensa, não vai dar pra parar, é hora que parar, por onde eu vou descer, né? Tem as outras portas, mas e aquele medo? Se o ônibus estava lotado, então, gera um pânico. As pessoas começam a passar uma em cima da outra e aí os acidentes acontecem até ele mesmo ali dentro do ônibus. Patrícia Piazza, então, está com a gente ao vivo, trazendo imagens desse ônibus que teve um princípio de incêndio, ainda está saindo um pouco de fumaça. Olha aí na imagem recuperada a quantidade de fumaça. A qualquer momento, Paty, pode acionar a gente aqui, tá? Se descobrir o que aconteceu, se os bombeiros chegarem ou até mesmo se começar novamente esse fogo, pode acionar a gente, a notícia ao vivo, tem prioridade esse ônibus no eixo Anhanguera, no centro de Goiânia, quase ali em frente ao prédio da Caixa Econômica. Você consegue ver essa imagem, é recuperada, mas a Patrícia Piazza está lá ao vivo com a nossa equipe. Obrigada, Paty.